Como vocês podem ver, eu tô com uma camisetinha meio diferente. Então. Comprei um negócio de Star Wars. Beleza! Pode vir esses. Esse aqui comum, incomum, raro, épico, lendário e o último mítico. Eu quero mítico. Então vamos abrir. Nós vamos ver primeiro. Qualquer. Ué, vamos ver aqui. É o incomum. Beleza. Vai. Gostei. Aí, ó. Veio cartinha também, ó. Esse aqui. Ó. Esse aqui. Esse que tá virado. Impressão minha, esses dois aqui são parecidos. São parecidas, mas não são as mesmas. E eu fiquei muito feliz com o meu Baby Yoda. E é isso. E fui!